Fala pessoal, beleza? Com vocês? Pessoal, aqui hoje eu tô trazendo mais uma Power Bank. Essa daqui foi enviada pela Banggood e é da marca Blitzwolf. Como vocês podem ver, pessoal, aquele óculos VR também é da Blitzwolf. É uma marca muito conhecida lá fora, pessoal. Mas vamos ao que interessa. Lembrando que esse pacote, pessoal, levou uns 2 meses. Eu não costumo marcar datas de chegada, essas coisas, mas eu sei que levou mais de 2 meses. Foi demorado. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Como está escrito aí, Blitzwolf. Bem pesado, pessoal. E essa Power Bank, ela é bem recomendada. Eu acredito que ela seja muito boa. Eu tenho aquela ali, da marca Baseus, que também é uma Power Bank de 10.000 mAh. Essa daqui também é 10.000 mAh. Vou deixar a descrição na descrição do vídeo, para vocês poderem ver melhor o produto. Como vocês podem ver, manuais de instruções. Já está tudo em inglês, que ninguém lê, né? Lembrando que ele tem carregamento rápido. Tem carregamento rápido, sim. 2 amperes. Enfim, vamos ao que interessa. Aqui na caixa, como vocês podem ver, vem um cabo já da própria fabricante, com o nome Blitzwolf padrão. Você poder botar no seu aparelho. De repente eu faço até um teste aqui, pessoal. E aqui está ele. Pessoal, é muito pesado, pessoal. Muito pesado. Tô tendo trabalho com foco, pessoal. Como vocês podem ver, tô tentando focar, pessoal. Esse modelo aqui é um modelo BW P3. Entrada ali 5 volts, 2 amperes. Mais embaixo vocês podem ver que tem tecnologia Qualcomm, Quick Charge 3.0. E aqui já vem mostrando também, como vocês podem ver. Em cima nós temos 2 entradas. Lembrando que essa entrada de cima aí, não, peraí pessoal, é assim. Lembrando que essa entrada de cima é a comum e a de baixo é de carregamento rápido. Não tem mais nada. Do outro lado, tem uns LED de notificação aqui. Eu acredito que quando liga, aparece, acende. Aí, pessoal, muito bom, muito pesado. Eu acredito que seja muito boa a autonomia dessa Power Bank, muito boa mesmo. Eu recomendo Power Bank desta marca. Essas marcas de Power Bank são muito boas. Apesar que tem vários modelos da Blitzwolf de Power Banks. Fazer um teste rápido aqui, pessoal.
Vamos fazer o seguinte, como é que eu faço para testar? Eu poderia testar no celular, mas calma aí. Esse aqui é outro produto que eu vou fazer no unboxing também. São produtos pequenos, baratos. Porque, pessoal, a gente sabe que esses canais grandes não querem fazer unboxing de coisa pequena. Eles só querem fazer unboxing de coisas grandes, como celulares, notebook. Aqui eu faço de tudo que eu compro para mim. Vamos lá, vou botar aqui na saída normal. Como vocês podem ver, vou escurecer um pouco o ambiente aqui. Ficou um pouco mais escuro, mas vamos aqui, vamos ligar aqui. Aí, como vocês podem ver. Então, pessoal, isso aqui tanto serve para esse tipo de coisa, como também serve para você carregar notebooks, serve para você carregar celulares e tudo que você possa carregar com uma entrada USB. E aqui está recomendado. Vou levar vocês aqui um pouco ao site. Vou mostrar aqui o valor. Como vocês podem ver aqui, está na Banggood. Foi comprado na Banggood. Deixa eu focar aqui, pessoal, para ficar melhor. Pessoal, para focar tá muito ruim, pessoal. Mas enfim, acho que agora deu uma melhorada. Na Banggood ele está custando R$93. Vamos ver mais um pouco sobre ele. Como vocês podem ver aí, Blitzwolf BWP3 10.000 mAh, Quick Charge 3.0, Power Bank. Você pode carregar 2 celulares ao mesmo tempo. Porque eu vou te falar, aqui no Brasil você compra umas Power Bank de R$100 que não vale absolutamente nada. Aí, pessoal, carregamento rápido, esse aí tá mostrando. Tecnologia, né, da Power Bank. Tablets, notebooks, smartphone, tudo você pode carregar com ele. Eu não sei se no site está disponibilizando cores, mas enfim. Tá aí, pessoal. Ventiladores. É bem parecido com esse aqui, porém lá é ventilador, esse aqui é LED. Isso aqui eu vou fazer o próximo unboxing dessa peça aqui. Então, como vocês podem ver, R$93, tá aí, barato para quem quiser. Quero pedir para vocês me ajudar aí dando aquele like, dando aquela curtida, porque isso ajuda muito o canal. E agradecer a todos por essa oportunidade de assistirem meus vídeos. Peço que realmente se inscrevam, pessoal, porque é vocês se inscrevendo que, sabe, até incentiva a gente a querer fazer mais um pouco de vídeo, essas coisas. Porque aqui eu não tenho patrocínio, simplesmente vocês gostam do vídeo, vocês dão like, isso me incentiva a comprar mais produtos e trazer e mostrar para vocês. Valeu, obrigado, pessoal, fiquem com Deus.